É o presidente Donald Trump da Multishoe que hablar em las redes sociais y todo se debe a las diversas acciones que protagoniza, pero em esta ocasião nos centraremos em las fiestas que tuvo antes de ingressar como mandatário de los Estados Unidos. Um estúdio del programa Panorama, de la empresa BBC, recolectou informação de várias personalidades que estuvieron presentes em algumas de las magnas celebraciones que organizaba Donald Trump. Perguntar sobre las preferencias del mandatário. Alguns informantes declararam que a Donald Trump sempre le han gustado las mujeres hermosas, uma característica que nunca ocultó. Isto foi o que dijo uma personalidade anônima sobre o caso, seu gosto por las mujeres belas puede haber hecho que parte de seu império empresarial se haya construído em relação com las modelos y los certamenes de beleza. La investigação também revelou que, em los anos 80 e y 90, Donald Trump organizava y se apresentava em fiestas em las que coincidia com personagens del mundo de la farandula. Muitas estrelas eram talentosas modelos. Además, se declarou que las fiestas de Donald Trump eram tem salvajes que terminavam em consumo de estupefacientes y em grandes sessões de cuxi-cuxi, dos temas que hasta é o momento no reincido comprovados ao 100%. Por agora não existem pruebas de que Donald Trump haya consumido sustâncias ilegais em las fiestas em las que estava presente o tenido relaciones com menores de idade y para ela a empresa BBC relatou que nunca ha podido confirmar las teorias. Fotografia Twitter com informação de Lacila Rota, Univision e BBC Mundo Animate a comentar. Queremos saber tua opinião. Comentários Powered by Facebook Comments.